Camila de volta ao Fifth Harmony. Lauren cantando My Oh My. Dinah desarquiva fotos com Camila. E Sean e Camila mais uma vez. E Sean e Camila mais uma vez. E Sean e Camila mais uma vez rindo da cara do Corona. Isso e muito mais. Isso e muito mais, meus amores, agora no plantão. Ele plantão. Mas o plantão só passou voar, meus amores. No plantão de hoje, a gente tem algumas notícias, algumas fake news, algumas coisinhas que a gente tira da nossa cabeça, mas que não são verdades. Mas aqui a gente vai fazer ser verdade, pelo menos durante esses 10 minutinhos que a gente está assistindo esse plantão. Afinal de contas, de verdade já basta a nossa realidade, meus amores. Coloca na CNN, coloca no Jornal Nacional, coloca na Fox News. E você vai ver a grande verdade e realidade do mundo. E não é isso que a gente quer, né? A gente quer se iludir um pouco. Então, pros ofendidinhos de plantão, vocês já foram no inferno? Já foram no inferno hoje, meus amores? Dá uma passadinha lá. Fala com o capeta, abraça, pelo amor de Deus. Mas enfim, quero começar já o plantão de hoje falando, menina, Camila e Fifth Harmony again. Meu Deus, Luiz, mas Camila não foi solo, Luiz? Solo pra onde? Solo que dia? Eu só lembro de Camila só em 2018. A partir de 2019, ela já entrou ali num outro ramo, um ramo de dupla sertaneja, que até então a gente só tinha Sandy Júnior. Aí você tá soltando hate, bicho. Mal começou o vídeo, Luiz. E você tá soltando hate. Eu não tô soltando hate com ninguém. Gente, são os fatos. Se liga, você vê os fatos. Pesquisa comigo. Não, não. Pesquisa comigo. Pesquisa. Vai lá e bota Shawn Mendes. Você vai ver que vai aparecer várias fotos do Shawn. São maravilhosas, hein? Olha, canadense. Um cheirinho de leite. Eu sinto daqui. Agora pesquisa a Camila. Você pesquisa a Camila, vai estar lá, ó. Ela e grudada ali com a irmã siamesa dela, Shawn Mendes. Tira que não é irmã siamesa, é o boyfriend. Boyfriend. Então assim, pra mim existe isso, né? Existe Camila com Fifth Harmony, Camila em grupo, Camila solo, né? Com Camila, Ravena Unaná e Camila em dupla sertaneja, tipo Sandy Júnior. Só que aqui no caso é trocado, né? Quando você pesquisava Júnior, aí vinha... Não dá pra não pensar em você, mas é cada vez mais difícil não poder te... Quando você pesquisava Júnior, vinha Sandy e Júnior, né? Quando você pesquisava Sandy, vinha Sandy. É a mesma linha de raciocínio. Se você não concorda, não concorde na sua casa. Mas assim, de onde vem esse burburinho? Veio da seguinte coisa, veio da o perfil do Fifth Harmony voltando a seguir a Camila Fucking Cabello. Ah, Luiz, eles não seguiam? Pasme, eu também nem lembrava de... Ai, gente, eu não lembrava. Não é tudo na minha cabeça. É tudo, sabe? Não, não tem como, eu não lembrava. E assim, foda-se, né? Camila tá pouco se lixando pra isso. E eles provavelmente também. Só que aí o pessoal jura de pé junto. E eu não vou estar aqui pra ficar fiscalizando o que é verdade e o que não é. Eu tô aqui pra passar a fake news. Embora não seja fake news, de fato, se você for pesquisar, o perfil do Fifth Harmony tinha parado de seguir a Camila e voltou agora recentemente a seguir. E assim, gente, pra mim, elas não vão voltar, tá? Pasme, ainda mais agora com essa pandemia, que só a Camila não acredita que tem a pandemia, mas enfim, ela acreditando ou não, existe. Então, assim, não vão voltar agora. Eu acredito que um dia pode sim, né? Elas podem voltar, sei lá. As cinco estão no limbo, esquecidas, sem um real. Passou, a Camila passou o cartão de crédito e deu recusado. Como recusado, bicho? Eu sou dona aí de um hit maravilhoso. Dois hits, né? Ravena e Senhorita. Como que eu passei meu cartão aqui e essa espelunca não está funcionando? E aí as outras também vão dar no limbo também. E aí elas voltam.
Gente, olha, não tô dizendo que é isso que vai acontecer. Vou explicar logo, né? Porque vai que. Não tô dizendo que é isso que vai acontecer, nada. Tô falando que na minha cabeça, eu acho que elas só vão voltar se um dia precisarem realmente ali, né? Ah, eu tô precisando, sei lá, uma bolsa nova da Luz. Aí eu acho que elas fazem isso, né? A ideia agora é que elas fizessem uma live juntas. Eu acho possível, nisso eu acho possível. Mas Camila voltar assim pro grupo, eu acho que não, eu acho que só realmente isso para mais para frente, caso aconteça, né, de que elas precisem realmente, né, voltar, acender essa chama Harmonizer na gente ou na conta bancária delas, assim como vocês preferirem. Então, se eu fico esperançoso, né? Fico esperançoso. Inclusive a Daina desarquivou foto com a Camila, né? Então, assim, Daina desarquivou foto com a Camila. Perfil do Fifth Harmony voltou a seguir a Camila. Lauren Hallreggi, semana passada, eu fiz plantão sobre isso. Desarquivou fotos pra Camila. Alguma coisa tem aí com a Camila. E ó, já se inscreve no canal se não é inscrito, ativa as notificações para ficar sabendo quando tem outros vídeos. E lembre-se que de segunda a sexta-feira, às 7 da noite, a gente tem vídeo novo aqui no canal. Então, se o YouTube não te notificar, você vem aqui 7 da noite, de segunda a sexta, que tem vídeo novo para você. Lembrando também que quem for membro aqui do canal, no sábado tem vídeo especialmente para você, Luiz. Esse vídeo tem o quê, Luiz? Que vale este dinheiro? Tem eu, né? No caso, que não tô valendo muita coisa. Mas tem eu, meus amores. Mas enfim, então esse murmurinho, né, de que Camila voltaria pro Fifth Harmony ou Camila estaria fazendo alguma coisa com as meninas, né, pra uma live aí beneficente, acontece por causa dessa seguida aí do perfil. A Daina desarquivando fotos, a Lauren desarquivando fotos, tá tudo aí no meio desse bolo. Inclusive, menina, Lauren tava fazendo, não foi, não sei se foi live, acho que foi uma live, tava fazendo alguma coisa, Lauren Hallreggi. Menina, tacou e foda-se. Começou a cantar My, oh my, I swear my love, girl. Ela não cantou, né? I swear my love, girl. Não foi assim. Mas ela cantarolou. Sabe quando você fica? Eu não sei a letra, Luiz, o que é que eu faço? Você fica, na, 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 na. Tá entendendo? Cantarolando. Ela ficou cantarolando. Perceba, ela é menina, não nasceu ontem. Ela percebeu que estava cantarolando essa música. Falou: eita porra, que agora vai abrir o inferno das sapatas. Vai vir tudo em cima de mim. Dizendo: ah, que me viu. Então ela percebeu a merda que ela fez. E aí ela remendou ali, né? Com Oops, I Did It Again, de Britney Spears. Foda-se, né? Ai, qualquer coisa, taca Britney. Porra, eu vou dizer que não. Se você não viu o vídeo. Se você não viu o vídeo, você vai ver agora e vai confirmar comigo. Perceberam, gente? No iniciozinho ela tá, ó. E ela percebe, sabe? Vem aquela Rave Simon lá na cabeça dela, meu Deus do céu, eita, que agora o couro vai queimar. Aí ela vai remenda ali com Oops, I Did It Again, Miss Peace, Lauren Hallreggi, ó. Parabéns, querida. A cínica, né? Falando em Lauren, ela postou um vídeo novo no canal dela, cantando 50-50. Gente, eu não sei falar o nome dessa música, Lauren. Olha, chega. Toda vez que eu falo o nome dessa música aqui, eu falo errado, alguém vem a mim e me corrige, Lauren Hallreggi. E você coloca, trate de você colocar músicas com os nomes que eu possa falar. Tá bom, Lauren Hallreggi? Sabe, ó, lento, lento eu sei falar. Você até cantar. Um pouquinho mais lento. Coloca nada. Né? Coloca esses nomes. Aí bota 50 FT. E eu falo 50 FT, e aí? Daí, né, a Lauren, quando lança um clipe novo, alguma coisinha nova, ela posta lá no Instagram, posta no Twitter e foi, some! Lauren, você some, né, minha filha? Mas enfim, ela tenta fazer o mínimo de divulgação. Eu já tô cancelada mesmo, foda-se! Muito Silvio Santos. Ela foi
fazer ali a propaganda, que é a alma do negócio. E a Demi Lovato comentou lá, uou, Lauren. Se alguém comenta pra mim, Lauren Horray, uou, na minha postagem, eu já peço em casamento, meu amor. Já falei aqui a vocês várias vezes em outros plantões que eu super chipo a Demi com a Lauren, gente. Elas vivem, né, uma elogiando a outra, uma, né, e posta uma coisa, a outra comenta, eu não aguento isso, ó. Essa pista vem com tudo, no grelhinho de diamante, vem com tudo. Ah, eu já penso nisso, gente. Inclusive também, olha, fiquei pasmo. A Lauren Horray fazendo live aí, beneficente, né? E aí ela mostra a garrafa de tequila, e aí fica dizendo, olha como ela é linda essa garrafa, e eu fico linda com essa tequila. Ô, Lauren Horray, você fica linda de qualquer jeito, meu anjinho, tudo bom? É uma coisa que eu tenho que explicar a vocês, né? Porque assim, Lauren, ela não está linda, ela é linda. É muito diferente. Então assim, Lauren, você tá com essa garrafa aí, que é uma garrafa bonita de tequila, sei lá o que é isso? Mas se você estivesse também com uma garrafa de tubaína, daquele Guaraná Jesus, ia dar no mesmo, você ia continuar belíssimo. Eu venho, eu pego dessa mesma linha de raciocínio. Quando a gente diz, Sean, você está tão feio, está parecendo a própria caçamba de lixo. E tem momentos que ele pode estar um pouquinho feio, olha, tá carcomido, nossa, a heroína está tomando. Tá entendendo? Às vezes ele tá ali caminhando com a Camila. Nossa senhora, parece que eu estou em São Paulo, na Cracolândia. Parece! Mas ele não é, né? Essa é a grande diferença. O Sean é lindo, tá? E até nesses momentos, você consegue ali, né, tirar alguma coisa. Eu mesmo, minha filha, dava um banho, ó, dava uma risada ali, já era! Já era, leite garantido. Então eu peguei essa linha de raciocínio pra vocês entenderem isso. A Lauren é linda, ela está com a garrafa de tequila, linda, e estivesse com o Guaraná Jesus, linda, o Sean é lindo, ele pode estar carcomido hoje, mas a gente sabe que próxima premiação que tiver, ele vai fazer a barba, ele vai fazer o cabelo, ele vai botar um negocinho, já era, mas enfim, pegando aqui já o Sean, pra falar que mais uma vez ele saiu com a Camila, Luiz, poxa Luiz, já está batido essas notícias que você me dá, Luiz. Todo dia a mesma notícia, né? Camila e Sean saíram. E aí? Eles já são imunes ao virus, né? Então eles podem sair. Mas Camila, ela é visionária até nisso. Ela falou, vou fazer uma coisa diferente hoje. Ela botou uma sandália de uma cor e de outra, né? Maravilhosa. Camila, muito obrigada. Já deu um assunto aqui, já estendeu um pouco aí este vídeo. E olha, esqueci de falar aqui com vocês que... É, falei da Dayna que voltou a seguir a Camila. Gente, vocês seguem a Dayna, né? Vamos partir desse princípio aí, inicialmente. Ela, o TikTok tá comendo a cabeça. O TikTok tá comendo o cérebro de todo mundo. Isso são os fatos. Não é hate para o TikTok. A Dayna está amando. Já percebemos, Dayna, que você está amando o Savage. Ama Savage Movie. Classic Movie. Tá amando, né, minha filha? Que legal. E ela posta todos os dias. Talvez não. Dois. Acho que um pouquinho mais do que três, quatro. Acho que um pouquinho a mais também, Luiz. Tá bom, gente. Ela posta milhares de vídeos dançando Savage do TikTok, né? Ah, mas você já está reclamando, Luiz. Miguel, eu não tô reclamando, Miguel, por favor. Eu amo. Inclusive, eu até... É, baixo, né? Tira o print e baixo, porque vai que ela um dia arquiva. Não é, Dana Jane? Que você gosta de arquivar as coisas, depois desarquivar. Então vai que ela arquiva, já tô tudo guardado. Mas agora, obviamente, é pra saber de vocês. O que vocês acham de tudo isso, gente? Esse negócio de Camila, Fifth Harmony, vocês acreditam nesse retorno? Ou vocês são como eu, Luiz? Eu também acho que só um dia muito necessitadas elas voltam. Ou não, vocês acham, poxa, Luiz, tem um pouco de amor no coração. Às vezes elas voltam pra poder alegrar os fãs. Porque elas fazem tudo por nós, Luiz. Poxa, acredita nisso. O que vocês acham, gente? E Lauren Horray tava cantando My Oh My? Teve gente que disse que tava cantando Ravena, né? Eu acho que forçou um pouquinho mais. Eu acho que se você olhar um pouco ali na bundinha, você deve ter cagado um pouco, né? De tanto ter forçado. Mas My Oh My eu acho que cabe. Acho que entra ali. Comenta aí embaixo que eu quero ficar sabendo. A gente se vê no próximo vídeo. Não esquece, hein? Segunda, sexta-feira tem vídeo novo aqui no canal às 7 da noite.
Nos sábados, para quem é membro do canal, tem vídeo exclusivo com erros de gravações, eu falando umas merdas que eu não tenho como falar aqui com, né, todo mundo, que aí dá o B.O. E eu fico, foda-se, né? Já estou cancelado mesmo. E aí eu posto lá para os membros do canal que eu acredito que, né, me entendam, gostam de mim, por isso que são membros aqui do canal. Né? Porque se o hate é membro do canal e aí pegar os vídeos que eu posto lá, né, gravar a tela e mostrar para as outras pessoas, aí eu me fudi realmente, eu não tenho como, eu já estou cancelado, vou cancelar duas vezes. A gente se vê no próximo vídeo, então é isso, falou. Jurei que eu ia ter uma era clean, jurei. Ô, Érica, a era clean chega para todas, não é mesmo?